Ave Maria, Mãe das estrelas, Mãe do céu, alma doce da natureza, ó seiva viva que nutre esse chão, dá tua luz a tudo que vive e respira, leva a dor do coração. Ó doce Mãe, estende teu manto, essa terra que tanto precisa de ti, transforma os corações dos homens, para que o paraíso aconteça aqui.